Ah, isso só pode ser brincadeira. Ai, ótimo lugar pro carro quebrar, estamos ferrados. A porcaria do meu celular não tá pegando. Nem o meu tá pegando. Gente, ali tem um castelo, quem sabe ali tem telefone. Boa noite, senhor. O nosso carro quebrou e a gente está procurando um lugar. Eu estava observando vocês. Olha, eu sinto muito dizer, mas sem mais nada, meu nome é Antônio, mas o telefone não está funcionando. Ah, perdidos no meio do nada, o carro estragado, sem celular, agora sem telefone. O que eu estou fazendo nesse fim de mundo? E agora? Ligue para o chefe de ajuda. Sinto a presença de alguma coisa nesse castelo. Tem alguma coisa a ser revelada. Vocês não se preocupem, vocês podem passar a noite aqui, eu vou mostrar os quartos para vocês. Pode enviar. Este é o quarto onde vocês vão passar a noite. Tá, mas todos no mesmo quarto? Sim, é a norma da casa. Todos vocês vão ficar no mesmo quarto. Querido bem, obrigado. Se vocês precisarem de alguma coisa, eu estarei lá embaixo à disposição. Não preciso nem falar de quem é de casal, né? Eu vou dormir nessa aqui, as duas se dormem lá. Ah, o quê? Eu vou dormir com a Jaque? Ai, fica quieta, fica. Ah, meu, o pior sempre sobra pra mim. Gente, vamos dormir cedo que amanhã a gente pede ajuda. É, vamos. Ó, pra você. Ah, eu quero uma. Eu não quero isso aí. Filha, apaga a luz. Calma. Vocês estão escutando essa música? Não é nada. Deve ser alguém que tomou o rádio sem querer. Ai, gente, vamos dormir, vamos. Sim. Ah! O que foi, Letícia? Que houve, Letícia? Brincadeira sem graça! Não, dessa vez não tive nada a ver com isso. Gente, vamos procurar o caseiro. Finalmente ela apareceu para vocês. O que está acontecendo aqui? É uma espécie de castelo mal-assombrado? Sente-se que eu vou contar uma história para vocês. Há muito tempo atrás, houve o casamento de uma jovem chamada Helena. Ela foi obrigada a casar e logo após se enforcou. O marido Otávio nunca mais foi visto desde este incidente. Mas tem algo estranho nessa história, porque a noiva insiste em dizer que a verdade precisa ser descoberta para que ela possa viver em paz. E por enquanto é só isso que eu tenho a dizer para vocês. O que nós vamos fazer então agora? Vamos descobrir o que aconteceu. Beleza, vamos nos dividir. Ah, isso é maravilhoso! Caça aos mortos! Thank you.
Não deu para suportar esta traição. Prefiro te ver morta do que te ver novamente nos braços de outro. Jaque! Jaque, que houve, Jaque? Jaque, que houve? Acorda, Jaque! Jaque. O que, que foi? Vocês não vão acreditar. O que, que aconteceu, mãe? Eu vi a noiva, eu vi... Bem, eu vou mostrar pra vocês onde tá a prova. Eu disse que não tava mentindo. Aqui tá a prova que Otávio matou a Helena. Ô, moça! Ei, moça! Moça! Ei, moça! Moça! Aquele castelo ali... É, né? Vocês devem estar enganados. O castelo tá abandonado há anos. Mas a gente viu, a noiva tava lá, o caseiro. Não, depois que a noiva morreu, ninguém mais veio até aí. Apenas o caseiro que ficou aí até morrer.